Dá pra ver o rastro de alguma coisa. A gente chegou faz 2 dias e ainda não comemos nada. Se não comermos nada, a gente vai morrer de fome. A minha ideia é encontrar uma refeição nesse lago. É a minha grande prioridade. Preciso de proteína. Minha parceira também precisa muito. Olha, bem na minha frente. Peguei a tartaruga! Eu te vi mergulhar, foi demais. Peguei ela. Ai, meu Deus. Que loucura. Tô chorando por causa dessa tartaruga. Tô tão feliz. Aqui tá sendo tão difícil. Então, isso é demais. Isso é demais. O Tim e eu estávamos chegando perto do limite, mas eu fui lá e peguei uma tartaruga e agora tá tudo bem. Fico feliz por você, muito feliz. Valeu. Eu tô feliz por nós. A gente vai comer. Você estava precisando. Precisava mesmo. Precisava disso acima de tudo. Estamos cozinhando na casca e tem ovos, porque era uma fêmea. Eu me sinto péssimo, mas a gente já agradeceu a tartaruga. O Tim vai experimentar o ovo. Tá quente. Pura gema. Como tá? Muito bom. Caramba. Meu Deus. Tô tão feliz agora. Estamos arrebentando. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. O que foi? Queimou o pé? Queimei. A minha parceira pisou num carvão quente. Que droga. Ai, tá muito ruim. Não dá pra pisar, dói muito. Dá pra ver a pele queimada. Eu espero que melhore um pouco antes do resgate. Sabe, a gente vai andar por horas e isso pode ser um problema, sabendo que faltam umas 48 horas. Foi um momento muito ruim. Eu vou ter que me desdobrar nos próximos dias pra ver se arranja um pouco de proteína pra gente. Eu tô olhando pra aquela garça linda. Eu vou chegar mais perto pra ver se tem ovos por aqui. O pássaro estava bem atrás desse arbusto. Ah, agora sim. Que beleza. Eu sabia que ela estava aqui. Parceira, Tá de brincadeira. dá uma olhada. Caramba! 5 ovos. Tá falando sério? Isso é incrível. É a nossa última noite e... A gente salvou esses ovos para a última refeição. Nossa Então, última refeição juntos. É, aqui. Aqui. Saúde. Olha por dentro. Uau, que jeito de terminar a noite, né? E eu não imagino uma pessoa melhor pra estar comigo. Com certeza. Eu digo mesmo.